histórias para ouvir, onde quiser e quando quiser. Esse é o Apocalipse mencionado na Bíblia, do livro sagrado. Primeiro as pessoas sumiram, deixando apenas suas roupas no lugar onde elas estavam. Mas não foram todas, a maior parte dos seres humanos ficou no mundo. Com isso houve caos, com aviões caindo e batendo contra prédios que também caíam e colidiam contra carros nas ruas. Esses mesmos carros atropelavam pessoas porque seus motoristas já não existiam mais. Tudo que dependia de uma mão humana para funcionar, em muitos lugares, ficou por conta própria, e isso foi apenas o primeiro minuto do Apocalipse. Onde nunca houve um furacão, de repente começou a haver. Vulcões adormecidos entravam em erupção. Tufões levantavam embarcações inteiras no mar, enquanto costas eram acertadas por granizos em tempestades gigantes. Cidades eram cobertas por lava, enquanto pessoas tentavam se refugiar sem sucesso. Casas eram arrancadas de suas estruturas e erguidas a centenas de metros. Trens eram jogados a quilômetros de onde estavam. Em determinado momento, surgiu um homem no mundo dizendo que traria paz novamente à humanidade. Esse homem se elevou rapidamente a um pedestal em que o mundo inteiro o louvava e cria que ele era o novo Jesus Cristo. Uns o seguiram, mas outros o repudiaram, pois achavam que ele estava usando a imagem de Jesus em benefício próprio. Criado no Texas, americano nato, os Estados Unidos foram ameaçados de ataque pela Rússia e China, apenas por causa desse homem que estava movendo montanhas com palavras. Eram civis do mundo inteiro, deixando suas próprias religiões para seguirem essa pessoa. Os Estados Unidos, como não era de se esperar, responderam com fogo e atacaram tanto a Rússia quanto a China, dando início a uma guerra mundial. Com a guerra ativa, chegou a fome aos países que dependiam da produção agrícola dos países em guerra. A morte foi iminente, com o enfraquecimento das pessoas. As pragas, doenças e bactérias avançaram de uma forma avassaladora. Houve um arrependimento global quando vazaram imagens nas mídias ainda ativas no planeta. O homem que se titulava de Messias estava manipulando uma grande quantidade de mulheres e crianças, escravizando e traficando, aproveitando a onda no mundo. Ele era o verdadeiro Satanás. Por isso as pessoas se arrependeram em segui-lo, e as que não o tinham feito, comemoraram. Com a queda do anticristo, teve mais uma onda de pessoas arrebatadas. Nelas subiram aquelas que não seguiram o anticristo e aquelas que se arrependeram de tê-lo seguido. Nesse momento, o mundo já estava um caos completo, com menos da metade da população ainda viva existindo por existir. Certo dia, nas nuvens foi acometido um som ensurdecedor que pôde ser ouvido no mundo inteiro. Após isso, fragmentos de um meteoro que passou próximo à Terra teve lascas desprendidas por causa da gravidade do planeta, e estes acertaram o globo terrestre, trazendo uma chuva de fogo no céu da noite da América do Sul. Não sendo suficiente, outro meteoro foi atraído pela gravidade do planeta, e esse acertou o Oceano Índico, gerando tsunamis que acertaram as costas dos países vizinhos. Seguido disso, houve mais uma pequena chuva de meteoros que acertaram países da Europa. O mundo escureceu com tanta poeira e vapor jogados na atmosfera. O dia virou noite e a noite ficou ainda mais escura. Nuvens invasoras de gigantes, chamados popularmente de gafanhotos, começaram a torturar os humanos e isso durou 5 meses. Eram criaturas enormes, com cauda de escorpião, armadura de ferro, dentes de leão, cabelos longos e rostos de guerreiros. Porém, esses não eram os piores trunfos para a dizimação, pois eles foram ordenados a apenas torturar a humanidade por 5 meses. Após os 5 meses, o portal do inferno foi aberto para a Terra e demônios de todos os tipos e de todas as castas invadiram o planeta e aniquilaram 1/3 da humanidade restante do planeta. Com tudo destruído, ainda existiam aqueles humanos que restaram, que conseguiram sobreviver como ratos no esgoto. E assim, houve a volta real de Jesus, que veio cavalgando em um cavalo branco sobre as nuvens, com um exército de anjos o acompanhando. Eles guerrearam e acabaram com toda a ordem demoníaca na Terra, e assim iniciou-se uma nova era, em que humanos podiam viver em paz e andar livremente por 1000 anos,
até o retorno do Anticristo. Amanhã eu volto com outra história. Até lá, tchau!